Espera, avisa quando começar. Já começou? Ela nasceu casinha. Na cintura tinha atado uma saia verde que, de tão comprida, quase se perdia de vista. Quando a primavera vinha amadrinhá-la naquele vale que lhe servia de alcofa, o seu regaço florescia. As andorinhas escondiam-se no telhado, os melros entravam pela chaminé e, apesar de não ter vizinhança, a casinha jamais se sentia sozinha. Ela podia não ter brinquedos ou uma mãe para lhe ler histórias, mas sempre que se deitava ao de leve para não amarrotar a saia, o orvalho lavava-lhe o rosto e os sons dos animais embalavam-na. Certa noite chegaram ao vale várias pessoas. Conduziam carroças e carruagens carregadas de pedras, tijolos e sonhos. E depois de se instalarem, todos eles se apressaram a construir casas e casarões, a montar cercas e cercados e a cultivar hortas perfumadas, vinhas e pomares. A notícia de uma terra fértil espalhou-se tão depressa que, quando a casinha deu conta do que estava a acontecer, já a sua saia se tinha tornado uma cidade. Passou a haver tanta gente que deixou de caber o tempo. Os homens de poder prometeram vidas melhores. E os homens de lei exigiram justiça. Os homens de fé erigiram as igrejas para rezar. E os homens de saúde, os hospitais para curar. E quando construíram uma escola bem no cimo da cabeça da cidade, a sua alma rejuvenesceu. Não passava de uma espécie de chapéu improvisado, mas ela começou a usá-lo como se uma coroa se tratasse. Nos intervalos para o recreio, a cidade conseguia sentir os alunos a fazerem-lhe cafuné na testa e cócegas no cocuruto. Por vezes, até se imaginava a brincar entre eles, fosse a esconder-se dos rapazes atrás das colunas do pátio ou a entrançar o cabelo das amigas nas traseiras da escola. Eram breves instantes em que sonhava acordada. E quando todos regressavam à sala de aula, ela voltava a escutar com atenção. Foi assim que aprendeu a escrever e a deleitar-se a ler. Para os pais, que aguardavam à porta da escola ansiosos que a campainha tocasse e os seus filhos saíssem, não restavam dúvidas de que a cidade era uma menina. Como qualquer outra menina ou cidade, esta nunca mais parou de crescer. As casas espreguiçaram-se, as ruas alargaram-se e o seu tronco talhou-se de janelas que acendiam e apagavam com a vida das pessoas que nasciam e partiam. Passou a haver demasiadas histórias para contar. E apesar da maioria das janelas estar sempre fechada ou escancarada, as histórias mais interessantes vinham das entreabertas. Foi numa dessas janelas que a cidade avistou um menino a chorar. Na manhã seguinte, a cidade parecia algo diferente. Talvez fosse por agora ter um amigo com quem conversar, ou por a primavera estar finalmente a regressar. Os poucos campos salpicaram-se de cores. As amendoeiras e as cerejeiras em flor esbranquiçaram-lhe a saia e ela envaideceu-se como uma noiva no altar. Até os habitantes que estavam a caiar as paredes das casas, a tratar dos jardins e a varrer as calçadas, se deslumbraram ao vê-la tão bonita e vistosa. Quando os trabalhos terminaram, e apesar dela se ter aprumado para uma pessoa em especial, todos quiseram ficar a contemplá-la.